Olá pessoal, tudo bom? Olha aqui a gente de novo, nosso encontro semanal para a nossa terceira competência, certo? Mas antes de começar, aqueles bons avisos, né? Primeiro, como é que foi a semana? Estudaram bastante? Olha, fala a verdade, se não estudou, bora estudar, hein? Olha, estou confiando em vocês. Isso é uma parceria. Revejam lá o caderno da disciplina, o material extra e tudo que foi visto aí pela gente, tá certo? Mais uma vez, o uso do fórum, importantíssimo. A gente vai estar lá debatendo e tirando as dúvidas, ok? Nessa competência, que trata-se de construir textos presentes no cotidiano escolar, utilizando as ferramentas de editores de texto, certo? Então, a gente vai ver uma introdução ao conceito de editores e processadores de texto. Os principais vão ser o MS Office e o LibreOffice, tá? A gente vai ver mais para frente. Quais os mais conhecidos? A abordagem da competência vai tratar de Word, que é da Microsoft, e o Writer, que faz parte do LibreOffice. Tá ok? Vamos lá? Vem comigo. Editores de texto versus processadores de texto. Aí você vai perguntar: ô, Djalma, e não é a mesma coisa não? Eu disse: é não. O que danado é um editor de texto, então? Editor de texto, pessoal, ele trabalha basicamente com texto sem formatação. É um texto puro. É, você abre um bloco de nota lá, escrever, você não vai conseguir botar ele em negrito, itálico, etc. Isso aí é um editor de texto. O principal do Windows é o bloco de notas, que você provavelmente já conheceu, já deve ter visto, já pelo menos ouviu falar. E o do Linux, o Ubuntu, é o Gedit, que tem uma função, funciona muito, muito próximo do bloco de notas, bem parecido mesmo, certo? Entenderam o que é editor de texto? Tranquilo? Dúvidas no fórum, ok? E processador de texto, Djalma? Que danado é? Qual a diferença? Eu basicamente já falei, né, pessoal? O processador de texto, ele permite que você insira formatações, insira imagem, você trabalhe de forma melhor um texto que você está construindo. E é com foco nesses processadores que a gente vai trabalhar essa disciplina. Tá certo? E quais são os processadores que a gente vai ver, Djalma? A gente vai ver dois. Um no Windows e um no Ubuntu. Por isso que é importante revisar o que a gente viu nos sistemas operacionais lá. Lembra que a gente estudou o Windows e o Ubuntu? Então, por isso que a gente viu ele antes. Agora a gente vai trabalhar em aplicativos deles. Tá certo? Vem comigo, vamos começar. Vocês vão ver agora dois vídeos de instrução, igual aqueles que a gente viu do sistema operacional, tá certo? Um eu vou falar do MS Word e o outro eu vou falar do Writer do LibreOffice, certo? Só um pontinho rápido aqui antes de começar. Professor, você falou do MS Word, que danado é esse MS? E esse tal do LibreOffice, que é? Ó, o MS é só a inicial da Microsoft, tá? A grande empresa de Bill Gates e do Windows, a Microsoft. O Word é o processador de texto da suite Office da Microsoft, tá ok? E o LibreOffice, ele é um projeto livre que está disponível de forma livre, sem licença, pela comunidade e que tem um processador de texto muito bom que é chamado de Writer. São os dois que a gente vai ver nos vídeos a seguir. Aproveitem a atenção, lembre de praticar bastante. Até daqui a pouco. Olá pessoal, tudo bom? Estamos aqui para mais um vídeo instrucional, dessa vez da competência 3, onde a gente vai falar dos processadores de texto. Nesse primeiro vídeo a gente vai estar falando do Microsoft Word. Já deixei ele aberto aqui para gente, ele tem essa cara. Para você abrir ele, basta vir aqui no menu Iniciar, você digita o Word aqui e ele vai aparecer na lista e você vai clicar nele. Ou caso você já tenha aberto ele recentemente, vai estar aqui como a gente aprendeu lá na competência 2. Tá ok? Com o documento aberto, vamos observar o que temos no Word. A gente tem uma página aqui em branco, certo? Onde a gente vai estar editando o nosso documento. E a gente tem um conjunto de menus, onde cada menu possui um conjunto de ferramentas, tá certo? O menu que a gente vai estar trabalhando principalmente nessa videoaula é esse menu Página Inicial aqui, certo? E ele é subdividido em áreas específicas de ferramentas, por exemplo. Ferramentas de área de transferência, onde a gente tem recortar, copiar, colar.
Tem a ferramenta que é um conjunto de ferramentas que trabalha com a fonte, onde a gente pode escolher o tipo da fonte, aumentar ela, diminuir, escolher o tamanho dela, trabalhar se ela é negrito, itálico, sublinhado, tá ok? Tem outro conjunto de ferramentas aqui que trabalha com o parágrafo já, onde você pode formatar o parágrafo em forma de alinhamento, usando marcadores, tá certo? Tem outro conjunto aqui de ferramentas que já são ferramentas de estilo. O que seria ferramenta de estilo? É você aplicar um estilo pré-definido ao nosso texto, certo? Bastando clicar aqui no texto marcado, ele vai assumir esse estilo que está pré-definido, tá? E por fim, a gente tem uma área aqui que tem um conjunto de ferramentas de edição, onde eu posso localizar e substituir, selecionar um texto específico, tá ok? Existem aqui outros menus com outros conjuntos de ferramentas que a gente não vai estar se aprofundando neles, tá pessoal? Caso vocês queiram e se aprofundar, e devem até, dar uma olhada no nosso caderno da disciplina, que ele tem dicas e traz mais informações sobre essas outras ferramentas do Word, tá ok? Então, o que é que a gente vai fazer nessa videoaula? A gente vai criar um texto aqui, a gente tem um texto como um modelo e a gente vai fazer um texto igual. Ou seja, o objetivo da gente é pegar esse texto aqui que eu já deixei pronto e vamos criar um igual a ele, tá certo? Então vamos lá, pode ver o que é que a gente tem aqui. Temos uma imagem, temos um título de estilo pré-definido e temos algumas formatações que a gente vai estar colocando aqui no texto. Tá ok? Então vamos lá. Na nossa página em branco aqui, a primeira coisa que a gente vai fazer, que a gente viu lá, é inserir uma imagem. Para inserir uma imagem, eu venho aqui, número, inserir, e vejo aqui onde é que eu tenho imagem. Aqui está, ó, imagem. Clicando aqui, ele vai abrir, vai pedir para a gente escolher a imagem de algum diretório que a gente tenha. Eu já tenho essas imagens aqui salvas, que eu salvei, inclusive, naquele diretório que a gente criou na competência anterior, competência 2 aqui, ó. Eu já deixei aqui dentro de imagens, essas duas imagens aqui. E aqui eu escolhi lá, estou usando essa aqui, então a gente vai marcar ela e clica aqui em inserir. Pode ver que ela já vem para cá. E a gente vai ver que ela está de um tamanho diferente da que está lá. Então a gente tem que diminuir ela. Como é que a gente faz? Clica, pega aqui no cantinho superior. Ele vai, a setinha vai aparecer, ó, na diagonal. Você se aperta, clica o botão do mouse, segura e arrasta até diminuir para o tamanho que você quer. Diminuir para o tamanho que você quer. Você e clicou fora, a imagem está salva no tamanho que a gente quer. O que é que eu quero agora? Olhando lá no nosso outro documento, a gente vai ver que a imagem está centralizada. Então o que a gente vai fazer é centralizar a imagem. Pode ver que o cursor está aqui no cantinho, então se a gente centralizar ele, como é que centraliza? A gente vem essa ferramenta de alinhamento aqui de parágrafo e clica em centralizar. Centralizado, a gente está igual a outra, ao documento. Vou dar um enter aqui para o cursor descer duas linhas para dar o espaço que a gente tem no outro modelo aqui, ó. E aqui eu vou criar um título pré-definido. Qual foi o título que eu coloquei lá? Foi Guia de Estudo da Competência 2. Vamos criar aqui um título chamado Guia de Estudos da Competência 2. Eu vou marcar ele aqui, ó, e vou aplicar o texto no título pré-definido. Pronto, temos igual. Dei um enter para ele sair do título pré-definido. E aqui a gente vai inserir o nosso texto. Para a gente não digitar todo esse conteúdo aqui, eu já deixei pronto em forma documento de texto, ou seja, sem formatação, o texto. Eu vou copiar ele, marcando ele todinho, vou clicando Ctrl A, também serve, pessoal. Aí eu vou clicar com o botão direito do mouse e clicar em copiar, certo?
aqui no nosso documento que a gente está editando, onde você quer que o texto seja inserido, a partir de onde você quer que o texto seja inserido, que é onde o cursor está, eu venho aqui e digito aqui nesse, e clico nesse botão, colar. O que aconteceu? Ele colou o texto lá, mas pode ver que ele está sem formatação nenhuma. O que a gente vai fazer agora é formatar ele de acordo com o outro texto. Primeira coisa que tem que fazer é, marca o texto todo. Como é que eu marco? Eu posso, com o mouse, segurar e sair arrastando. Ele vai marcando, inclusive descendo a página, até o final aqui, ó. Pronto, marquei tudo, tá certo? E vou colocar o meu texto no alinhamento justificado. Coloquei no alinhamento justificado. Você pode ver que com o alinhamento justificado ele deixa o texto alinhado tanto na esquerda quanto na direita, completando com os espaços, tá certo? Aqui, ó, você pode ver que ele está com um espaço muito grande em relação ao texto. Então, eu venho aqui e vou dar um delete para ele subir o texto. Pronto. Vamos ver se está igual ao outro. Está na mesma distância. A gente vem aqui agora, marca essa parte que a gente quer deixar em negrito e sublinhado. Bota negrito e sublinhado. Certo? Aqui, como é que está? Aqui ele usou um marcador. Aí eu venho aqui, ó, no marcadores. Nos marcadores eu posso escolher o tipo de marcador que eu quero. Certo? Eu posso ver que ele vai colocando lá. O último usado foi essa bolinha preenchida preta. E é o que ele está aqui. Então o que acontece? Eu usei ela uma vez, ó. Se eu colocar o cursor aqui e clicar direto sem escolher, ele vai usar a última marcador utilizado. Tá vendo? Pronto. Aqui mais uma vez tem espaço, mas vou tirar. Vou fazer a mesma coisa para esse texto aqui, marcando tudo. E clicando negrito e sublinhado. Aqui mais uma vez vamos aplicar o marcador utilizado. E aqui mais um marcador. Certo? Se a gente observar lá, como é que tá? Pode ver que aqui ele já teve um marcador diferente. Como é que ele vai fazer isso? Eu vou usar o marcador aqui de novo. Pode ver que ele ficou na mesma linha e eu quero que ele fique mais com um recuo mais à direita. O que é que eu posso fazer? Eu posso usar essa ferramenta de recuo aqui, ó. Recuo, aumentar o recuo. Aí ele já aumenta e já escolhe o marcador diferente. Se eu quiser mudar o marcador, eu posso vir aqui e trocar o tipo de marcador, mas eu vou deixar esse aqui, tá? Vindo aqui agora e escolhendo o marcador, ele vai usar o último e já vai alinhar com o último marcador que a gente utilizou, ou seja, com o recuo do último, do marcador anterior, tá certo? Mais esse aqui e mais esse aqui. Pronto. A gente vai tirar mais um espaço aqui, vai marcar mais uma vez aqui. Vamos colocar um negrito e sublinhado. Temos um marcador aqui. Pode ver que quando eu usei esse marcador, como eu cliquei diretamente, ele usou o último tipo de marcador que a gente usou. Mas pode ver que ele vai ficar diferente desse recuo aqui. Então o que é que eu faço? Eu venho aqui no marcadores e escolho o preenchido com preto para voltar, para ficar certinho aqui, ó. O que está nesse alinhamento aqui está preto e o que está aqui mais um recuo mais avançado, ele está com um preenchimento em branco. Tá ok? Aqui a gente tira mais um espaço. Vamos marcar aqui dicas com o negrito e o sublinhado. É isso? Dicas com negrito e sublinhado. Pode ver que o texto está ficando igual. Aqui ele usou o marcador novamente, aqui também e aqui também, certo? Pode ver que ele ficou com um
uma linha aqui embaixo. Então a gente vai diminuir o recuo aqui em cima. Diminuição aqui. Ou diminuir a imagem. Só para ficar equivalente aqui, pessoal. Pronto. Está tudo dentro de uma página só. E aqui a última formatação que ele usou lá foi o itálico, que é esse botãozinho aqui. Então a gente vai vir aqui e vai usar formatação do tipo itálico. E finalmente a gente tem o texto, se não igual, muito parecido com o modelo que a gente tinha. Veja só. Verdade, compreendido. O mais importante de tudo é salvar o nosso documento. Para salvar o nosso documento, a gente pode vir aqui no botão salvar. Ele vai abrir uma janela perguntando onde você vai salvar. Aqui já está dentro de informática, competência 2, atividades, que é o caminho certo. Você pode abrir aqui também, escolher o caminho. Informática básica, competência 2, atividades, certo? E aqui ele já sugere o nome guia de estudos da competência 2, por conta do título que a gente escolheu aqui. Vou salvar com esse nome mesmo. Salvei, pronto, nosso documento está salvo, tá certo? Outra forma de salvar seria vir aqui em arquivo, salvar ou salvar como. Tá ok, pessoal? Entendido? É basicamente isso. Espero que vocês tenham compreendido e pratiquem, porque a melhor forma de fixar é praticando, colocando em prática, principalmente nessas quando se trata de ferramentas de informática. Ok? Nos vemos numa próxima videoaula, agora trabalhando com o Writer do LibreOffice. Olá pessoal, tudo bom? Voltamos aqui para mais um vídeo instrumental. É o segundo vídeo complementando aqui a competência 3. Vamos falar agora do LibreOffice Writer, tá? A gente vai fazer basicamente a mesma coisa que a gente fez lá no Word, que é pegar esse documento de modelo aqui e refletir ele em um novo documento que a gente vai montando ele passo a passo, tá bom? Para vocês verem as principais ferramentas que a gente pode usar aqui no LibreOffice Writer, ok? Vocês podem ver, eu estou no Ubuntu. No Ubuntu, por padrão, ele já traz o LibreOffice e também traz essas três principais aplicativos do LibreOffice, que é o Writer, o Calc e o Impress, tá bom? A gente vai trabalhar com o Writer, já está aberto aqui esse modelo, e a gente pode vir aqui e abrir um documento novo onde a gente vai trabalhar aquele modelo. Antes eu gostaria de falar um pouco do menu. Pode ver que o menu é um pouco diferente em relação ao Word que a gente viu, que é o Word 2010. Ele é bem parecido com o Word 2003. Quem já trabalhou com o Word 2003 vai ver que ele é bem parecido. Aqui ele é composto de menu principal aqui em cima, onde ele tem várias opções para cada menu, tá certo? Várias opções de ferramentas para você trabalhar. Só que aqui ele traz algumas já pré-definidas que já auxiliam vocês enquanto para facilitar o trabalho da gente quando a gente estiver escrevendo nosso texto, tá? Nessa primeira barra aqui, que é uma barra fixa, ele traz uma barra de ferramentas relacionada com o arquivo em si. Ou seja, ele tem botões para abrir um arquivo, criar um novo, tá certo? Ele tem uma opção de buscar direto de uma pasta, opções para salvar, opções para enviar e-mail direto, ou seja, são, um conjunto de ferramentas que você pode trabalhar o arquivo como um todo, tá certo? Ou habilitar algumas ferramentas, como uma planilha, como construir uma tabela, colocar um link de internet, trazer a ferramenta de imagem aqui, ó, ele está ativado. Esse botão aqui ele desativa e ativa essa barra de as funções de desenho, tá? Essa barra aqui embaixo ela traz funções de desenho, tá bom?
Vou deixar ela ativada porque a gente vai usar uma figura daqui a pouco. Essa outra barra aqui, ela traz já a função relacionada ao nosso texto em si. Ele traz um padrão de estilo aqui pré-definido, tá? Onde você pode escolher o estilo que você quer usar no texto. A gente vai usar esse aqui daqui a pouco, vocês vão ver e entender melhor. Ele traz aqui onde você pode escolher o tipo de fonte que você vai usar, o tamanho da fonte, tá? Essa parte aqui ele trabalha com a fonte. Ele tem um estilo, fonte. Aqui é uma formatação da fonte. Você pode deixar ela negrito, itálico ou sublinhado. A gente tem aqui a parte de alinhamento justificado, esquerda, direita. É igual lá no Word. Esse aqui também são até os símbolos são bem parecidos, os botões, que é a parte de marcador e numeração e de recuo para esquerda e para direita, tá certo? Ou seja, aumentar o recuo ou diminuir o recuo dos marcadores e da numeração, tá bom? Tem aqui a ferramenta para colorir a fonte, relacionada com a fonte, tá? Para colocar algum efeito aqui na fonte, tá certo? Vamos começar o nosso texto. Primeira coisa de tudo é inserir a imagem. Como é que a gente insere uma imagem aqui? A gente pode aqui no menu, ó, inserir e escolher aqui, ó, figura de um arquivo. Ele vai abrir para escolher o Nautilus, que é o navegador que a gente conhece, para escolher o arquivo que a gente já está aqui pré-definido, porque eu já tinha aberto ele antes. Aqui em documentos, EAD, informática, C3, imagem, aquela parte que a gente construiu lá na competência 2, tá certo? Então, a gente pode vir por aqui, ou seja, menu inserir imagem, inserir figura de um arquivo, certo? Ou pode vir aqui, ó, você habilita as funções de desenho e pode ver que aqui ele tem essa funçãozinha aqui para escolher a figura de um arquivo. E ele faz o mesmo caminho, ele já abre aqui para você escolher. Eu poderia vir aqui em imagens, ou eu posso ir salvar, procurar o documento, navegar até a gente achar onde está a nossa imagem. Está aqui, certo? Clico duas vezes nela, ela abre, já vai estar inserida aqui, ó. Observe que ela vem marcada e automaticamente essa barra aqui, ela altera de texto para uma barra que trabalha com figura. Ou seja, todos os menus aqui estão relacionados com esta figura, tá certo? Aqui, primeira coisa que eu vou fazer é redimensionar ela, que é igual ao outro. Você segura aqui e arrasta, ele redimensiona. Redimensionei e vou centralizar, deixar ela centralizada aqui através desse menu, tá bom? Pronto, tá ela aí centralizada. Vou deixar baixar o cursor até a posição que eu quero inserir o texto. O texto que a gente vai inserir seria Guia de Estudos da Competência. Pode ver quando que aqui no Writer ele já. Quando você começa a escrever uma palavra que ele tem no dicionário dele, ele propõe a palavra. Geralmente está correta. Se você quiser usar para adiantar a digitação, você dá um Enter, que ele já vai usar a palavra que ele sugeriu, certo? Competência 2, certo? Aqui embaixo, eu vou copiar o texto. Como eu fiz lá no Word, eu já tenho esse texto aqui pré-definido. Eu vou abrir ele e vou copiar ele lá. Deixa eu ver aqui. Eu copio ele aqui. Venho com o botão direito. Copiar. Podia ser o Ctrl C também, serve. Volto lá no nosso documento. E aqui eu com o botão direito boto fim e colar. Ou então usar o Ctrl V de vaca, que aí ele vai copiar o texto aqui, tá certo? Nós temos todo o nosso texto aqui e agora a gente vai formatar ele. Primeiro de tudo é esse aqui. Vamos transformar esse aqui no título. Eu marco ele aqui e venho aqui, ó, no estilo e digo ele vai ser o título tipo 1. Pronto, marquei o título tipo 1. Mas se a gente observar lá no nosso modelo, pode ver que o título ele usou o título 1, mas ele formatou esse título, então a gente vai formatar igual. Como é que a gente faz isso? A gente vem aqui, marca ele como já está marcado. Vou dizer que ele é itálico e é sublinhado. E ele mudou aqui a fonte dele, a cor da fonte para um azulzinho desse aqui, eu acho.
O título está formatado. Ele mudou a fonte lá, mas a gente vai mudar isso no final, tá? Aqui. Primeira coisa que a gente vai fazer, marca o texto todo. E vamos justificá-lo. Está justificado. Agora a gente vai fazer a formatação dele. Tudo aqui, tá? Esse primeiro parágrafo é normal. Eu vou tirar um espaçamento desse aqui. Vamos agora para a nossa formatação. A gente viu lá no Word, então eu não vou estar explicando, reexplicando aqui não, tá, pessoal? Ou seja, ele vem aqui em negrito e sublinhado. Aqui, ó. A gente vai usar o marcador, como lá no Word. Então, ele está aqui o marcador, a gente ativa o marcador. Mesma coisa a gente faz nesse outro aqui. Pode ver que são bem parecidos. É claro que tem algumas diferenças, questão de menu e algumas funcionalidades, mas a maioria dá para você trabalhar bem. Sabendo um, você consegue fazer o outro também, tá? Aqui, vou botar um marcador, colocar mais um marcador. Nesse caso aqui, a gente vai colocar um marcador e vai aumentar o poder. Como é que a gente faz aqui, ó? A gente pode vir aqui e aumentar o recuo, que ele vai adiantar para cá, que nem a gente foi lá no outro. Mas vou aproveitar, aqui eu vou fazer diferente e que funciona lá no outro também. Ao invés de usar o botão aqui, eu posso usar o Tab. Se eu usar a tecla Tab do seu computador, ele vai, pode ver aqui que ele aumentou o recuo e também já usou o marcador, que é o correto. Então eu faço a mesma coisa nesse aqui, com Tab. Esse aqui, o outro marcador, uso o Tab para ele aumentar o nível de marcador. Esse aqui é o nível, quando ele muda esse nível para o próximo, ele deixa ele vazado assim. Então a gente coloca aqui um marcador e outro Tab. Temos aí. Próxima parte aqui. Pode ver que ele está marcado aqui com vermelho, quer dizer que tem erro de ortografia. A gente pode vir com o botão direito e ver a sugestão que ele está dando. Olha, tem aqui a parte. Corrigir. E aqui eu vou formatar de acordo com o que a gente está usando. Certo? Mais uma vez um marcador aqui. Chegamos em dicas, negrito, sublinhado. Vamos usar o marcador aqui, o marcador aqui e por fim esse marcador. Esse último parágrafo aqui, ele é itálico. Pronto, tudo certinho. O que falta agora só é mudar a fonte. Eu usei uma fonte diferente, vou marcar aqui o texto todo. E vou mudar a fonte. Como é que eu mudo a fonte? Pode ver que tem uma coletânea de fonte aqui. A fonte que eu usei lá foi Free Serif. Eu posso escolher ela aqui já na lista, mas se ela estiver escondida, eu posso vir aqui, ó, e digito os primeiros caracteres que ele vai dar as sugestões. Free. Sabe o que eu falei? Free Serif. Temos aqui Free Serif, tamanho 12, aqui embaixo. E esse aqui especificamente eu usei também o 20 lá no outro. Pronto. O documento está de acordo com o nosso modelo. Pode ver que está bem parecido. Acho que a cor aqui que ficou um pouco diferente, mas aí é uma questãozinha de. Vamos subir ele aqui para deixar ele igual. Vamos ver agora. Tá aí, ó. Praticamente igual. Tá ok, pessoal? Tranquilo. Faltou o quê? Falta uma coisa muito importante, que foi salvar. Você clica aqui em salvar. Ele vai perguntar onde você quer salvar. Aí você vai escolher o seu diretório da competência 3. Se bem que esse documento é da competência 2, então vamos salvá-lo na competência 2, atividades, guia de estudos, aqui eu vou botar, guia de estudos, competência 2, e salvamos. Por padrão, ele vai salvar no
o padrão no, com a extensão ODT, que é a extensão padrão do LibreOffice, tá? Mas se você quiser salvar ele como um documento Word, você poderia vir aqui em arquivo, salvar como, e aqui embaixo você pode, deixa eu diminuir aqui um pouquinho, aqui embaixo você pode escolher o tipo de arquivo. Aí nesse caso aqui você escolheria o Microsoft Word aqui, ó, tá vendo? O docx ou doc, você pode só escolher aqui, que aí você vai mudar a extensão lá, tá? Se eu botar aqui salvar, ó, ele vai pedir para confirmar, ó, realmente quer confirmar esse formato do Word, você sim. Aí ele agora está compatível com o Word 2010 lá. Se a gente olhar aqui, ele vai ter três arquivos. Esse aqui é o padrão ODT, que é o nosso modelo e o que a gente fez. E esse aqui é o que ele salvou no formato Word. Colocou o W aqui do Word. Tá ok? Entendido? Bem, pessoal. E aí, gostaram dos vídeos? Espero que sim. Veja só. As famosas dúvidas, já sabem onde é, lá no fórum. Manda ver, também pergunta ao seu instrutor, o tutor presencial lá, tá certo? E mais um reforço da prática é importante. Reveja o vídeo, tente reproduzir tudo que você viu no vídeo, veja as atividades, a atividade semanal é importantíssima e acompanhe o nosso guia semanal de estudos, tá ok? Ele é um bom instrutor para você atingir os objetivos aí na disciplina e especialmente nessa competência, tá bom? Mais um reforço, estudem, não deixem de ver o conteúdo extra do nosso caderno da disciplina. Até semana que vem, aproveitem a semana, aproveitem bem os estudos e nós nos vemos na última competência na próxima semana. Abraços, fica com Deus.